Take out the real situation and take a run upon the road. Estamos nós, Elder Conduto, no dobrar do campeonato. Está tudo em aberto. Hoje esperamos um jogo rápido e emotivo. Esperam-nos 90 minutos de futebol neste início de partida. Eles tiraram a bola dali num momento crucial. Vai ter que atirar para o céu. Remate. Apanharam. Chutou a bola para o fundo da baliza. Está feito 1-0. O primeiro do desafio. Afastada. Obviamente não lhe apetecia correr riscos. Oh, não foi um bom corte. E ainda pode sofrer um cartão. O árbitro não tem dúvidas. E mostra-lhe o cartão pela entrada por trás. Isso torna as coisas mais equilibradas, Jorge, para a Estrela. Bom passe para a frente. Muito bem o passe. E é dele. O guarda-redes agarrou bem aquele cabeceamento. Boa defesa, mas foi um remate desperdiçado da posição onde ele estava. E foi atirada para longe. Aproveitou uma bola livre. Este jogador é um médio espetacular. Boa antecipação para recuperar a bola. Terão de fazer trabalhar a bola. O que é a recepção da bola? É o momento onde se revela a técnica do jogador, Jorge. Tem que se receber bem a bola para depois tentar um bom remate. Se assim não for, dificilmente pode marcar gol. Correto e afirmativo. Este homem ganha a bola muito bem. Que boa defesa do guarda-redes. Boa primeira defesa do guarda-redes. E foi afastada pelo guarda-redes. Na zona defensiva, ainda por cima, quer fazer ali a revienga. Fazendo uma jogada para o golo. Tem a bola de volta. Fez bem em conseguir a bola e pode conseguir ainda melhor agora. Tem espaço para centrar. Atira! Saiu para o lançamento de linha lateral e este é numa boa posição. Este tipo ganha a bola muito bem. Brinca, brinca, meu. E o passe encontra-o totalmente desmarcado. E é lançamento. Lançamento para a equipa que está a atacar mais neste jogo. Carrega esta equipa. Procura o gol. Os adeptos aplaudem. Conseguirá centrá-la.
uma limpeza eficaz. Desviada de forma magnífica. Tirou agora a defesa. Estão muitos jogadores atrás da bola. Vai conseguir. Vai acontecer e aconteceu a choriçada. Eu não acredito. Está a descobrir qual é o alcance do seu remate. É tudo o que podemos dizer deste remate. O pontapé de baliza marcado para o flanco. É uma jogada inteligente. Corta de cabeça, mete para o seu guarda-redes. Para um defesa na grande área. O jogador consegue apanhar a bola. Tenta recriar a jogada. Aguentou ali firme. E apenas lhe tocou com a ponta do dedo. O treinador parece muito mais satisfeito depois desta defesa. Este jogador é um médio espetacular. Boa defesa, foi bem antecipado. Não, aquele corte estava a milhas da bola. Centro rápido para a confusão. Pode fazer o cruzamento. Boa desmarcação. O jogo está muito equilibrado e estamos quase no final da primeira parte. Cabeça bem levantada, olha o cruzamento. Um golaço de se lhe tirar o chapéu. Ele deve ter trabalhado os músculos do pescoço do ginásio. Depois do voo daquela bola... Se houver espaço, este jogador não vai deixar de explorar. E muito frequentemente surgirão oportunidades de golo como esta. Este golo resultou de um passe feito por um jogador que tem a visão e a capacidade para encontrar a melhor opção de concretização. Os primeiros 45 minutos terminam com o resultado de 2-0. Que gostarias de partilhar connosco, Helder Condotto? Vamos ver o que vai fazer o treinador que está a assistir ao domínio do adversário. Só um milagre pode virar o sentido deste jogo, Jorge. Gostaria de rever algumas repetições da primeira parte. Será que a segunda parte vai ser parecida à primeira? Ou será que vai ser completamente diferente? A ver, vamos. Perfeito na recepção da bola. Boa bola. Bem visto. Não se admirem de ver o árbitro sacar um cartão depois daquela falta. Diria que ele saiu de fininho. Um cartão amarelo pelo corte. Acho que o árbitro está a tentar equilibrar as coisas com as grandes penalidades. Vai estourar! E agora o remate, mas sem convicção. A equipa está completamente destroçada. As oportunidades de bola parada têm um valor inestimável, por isso vão ficar aborrecidos por terem desperdiçado esta. O guarda-redes coloca de novo o jogo a andar. Mas que grande recepção de bola. Trata tão bem a redondinha que não admira que ela faça o que ele quer. Um bloqueio simples, mas eficaz. Vão querer tirar vantagem deste lance de bola parada. Perdeu.
perdeu a bola e podemos ver que se vai passar alguma coisa. Acreditou e também faz um disparate. Alguma coisa correu mal, digo eu, para ele falhar dali. O pontapé de baliza sai para os extremos. Atenção ao lance. Estão numa posição prometedora. Dois toques do guardião. E agora ele tem a bola. Fechamento, defesa. Esta defesa está a guardar a baliza como se fosse feita de ouro. Só o guarda-redes diante dele. Ele desviado pelo guardião. Canto. O treinador. E de forma segura, cabeceou para fora de perigo. Vai ser difícil quebrar esta defesa com tantos jogadores recuados. Tenta correr. Livre direto. Será que o árbitro vai mostrar cartão? Cartão vermelho. Para ser sincero, o desarme foi ridículo. A bola nem sequer estava perto dele. É um corte desnecessário, considerando o que estão à frente, Jorge Perastrelo. Cruzamento partiu! Ponta, pega muita força lá para a frente. A britânica. Rápido, rápido, rápido. Olha ele a desmarcar-se. Bem jogado pela defesa. É um livre direto. Um ataque violento que não deixa ao árbitro margem para dúvidas. Boa leitura de jogo. E o colega livre. Um corte vital. Perfeita recepção. O árbitro não se incomodou e o treinador também não. Os melhores jogadores de golfe do mundo ficariam orgulhosos daquele lançamento. Cruzamento partiu. Uma tentativa de remate. E sai para canto. Uma oportunidade de confirmar a vitória.
Não houve perigo graças ao cabeceamento. Jogaram bem, foi bem defendido. Alguns minutos de compensação. Grande técnica, excelente passe. A equipa executou 3 passes consecutivos. O apoio é falta. E ele não se pode queixar se o árbitro puser no caderninho preto. Olha, uma entrada foi isso. Uma entrada bastante dura. Mais um cartão para a coleção, Jorge Pastrello. Bola já bombeada para a defesa contrária. Guarda-redes saltou para a bola como se ela fosse uma pepita de ouro. Foi lançada para fora pelo guarda-redes. É o apito final. A vitória, claro, coloca-os em primeiro lugar, o que deixará os adeptos deliciados. Foi uma boa vitória para o treinador, mas ainda estão pela frente muitos jogos difíceis. Foi um prazer ver isto hoje contigo, Hélder.